Yes, sir, thank you. Era o seguinte: a gente primeiro vinha com as sementes, tinha que as pesar naquela roça velha que ali está, e depois tinha que pesá-las, que era para depois saber a porção que havia do freguês havia tomado. Depois enchia aquela moega e punha a moer, abria as pedras. Isto aqui, isto é a moega, aqui é a caleja, isto é o tesouro, ou o batedor, isto quando a pedra anda, isto faz barulho, e vai a coisa. Foi as varinhas, que ia para aqui e a gente tinha aqui, depois tinha que tornar a pesar a farinha toda, estava muito trabalho, mas moí aqui muito centeio, muito centeio. Olha aquelas pedras que ali estão. Comprei-as lá ao seu avô, ainda no tempo que ele lá estava naquilo de Outras Águas. O senhor não disse, mas esse tal pau que vai dançando é indicar que ainda lá tem não, o cereal, não é? Não é, só se o pau parar, deixa-se cair a semente. Isto aqui é o lísio, este. Eu faço assim, ontem à noite, antes de deitar, eu fiz um fermento, está aqui, portanto isto já está fermentado, já está levedado, não é? Pus só um bocadinho do fermento do padeiro, com um bocado de farinha, portanto fiz isto assim, e agora mistura-se aqui, que já, para o fermento para levedar, e já não é preciso fazer tão, meter tanto de fermento. Assim uma pocinha, uma farinha, não é? Agora tem que assim o sal,
Quando me ensinaram a cozer, umas amigas minhas, elas diziam uma colher, assim, uma colher maiorzinha que esta, de sal. Mas eu acho que é melhor, quanto menos sal, melhor, não é? E então fica bom, não fica insosso. E eu agora ponho assim só uma colherinha mais pequena. Portanto, eu vou fazer 3 kg de farinha e é uma colherinha de fermento de sal para queda. Água que esteja assim, não é quente demais, limpinha. Quando umas amigas minhas daqui, quando a gente fez o forno e elas fizeram também, e que me ensinaram a cozer, o pão era até para se fazer, elas disseram que era para que daquele de farinha, 7,5 de água, e aquela porção do sal que também já disse, assim, e até diziam que era 20 gramas de fermento também para cada. Para que daquilo, e eu assim, fazendo o fermento, ontem à noite fiz o fermento, como já vos disse, pus para aí 15 gramas se calhar, de fermento ou isso, e portanto assim ficou com muito menos fermento, não é? Agora, já não preciso de estar a medir a água, já sei assim mais ou menos, não é? A medida já não preciso de estar a... Pronto, fica assim a repousar, não é? A encher uma coisa, não é? Cresce a encher disto. Fica tapado. Aqui assim. Quanto tempo é que fica a repousar, mais ou menos? Depende. Por exemplo, quando está mais frio, eu preciso mais tempo, não é? Quando não... Em média? Mas, sei lá, para aí umas 2 horas, talvez. Ok. Isto convém ir aquecendo lentamente, que é para depois, quando der depois no fim, é que então se mete mais lenha, se apressa mais, que é para o lastro do forno, a base do forno, ficar bem quentinha. Senão depois às vezes por cima até está quente, até com o dia do pão por cima fica assim... Pronto, bastante tostada e não sei o quê, mas no... Mas por baixo às vezes fica assim a côdea muito mole, muito... não fica assim muito bem cozida. E isto é assim, o forno,
vais fazendo assim, volta e meia, vais fazendo assim, que é para aquecer em todo o lado, quer dizer, não está só assim ali no centro, a queimar. Desce depois farinha, que é para depois o pão não escolar. Fazer é, chama-se tender o pão. Olha aqui as bolhas, vem cá aqui a filmar se queres ver. É sinal de que está fintinho, que está bom. Isto chama-se rapadura. Esta coisa. Chama-se rapadura. Agora isto então repousa certo. Sim, agora fica assim um bocado a fermentar mais um bocadinho, como se agora esteve a manobrar, a mexer e assim. Às vezes, quando o forno está suficientemente assim, muito pequeno, muito por baixo, mas agora até está a ficar assim bom, a colher de baixo, não é? Está a ficar assim boa. Às vezes esta colher de baixo fica assim um bocadinho, está assim um bocadinho de coisa, depois vira um bocadinho ao contrário, fica lá um bocado mais dentro, ao contrário. Está com muito bom aspecto, não está?